gente. Se pôr uva, já está com as jataizinhas se alimentando, ó. Ó, a jataí aí nele, ó, no cipó-uva. Já está se alimentando. Tá começando a dar flor, tô começando. Que a gente tá maior, os caixinhas aqui, vira fruta. Aí dá sementes, muitas sementes. Ó, pra vocês verem, a jataizinha ainda tá lá, ó. Ela tá adorando. Tem duas ali, né? Tem hora que tem muito mais, ó. Crescendo. Tá aí o cipó-uva. Um abraço, fiquem com Deus. Em breve já vai estar também o cipó café, tá? Tem muito mucuna pruriens ali, ó. Em breve o cipó café também já vai estar pronto para coleta das sementes. Ó a pirambeira, né? Ó a pirambeira, maravilha. Olha lá o cipó café aí, ó. O celular não tá querendo focar muito, não, mas tá aí, ó. Ó, o cipó café aí. Vai ser soterrado. Esse aqui ainda bem que né, vocês já tem semente do cipó café, do cipó uva, porque ele vai ser soterrado mesmo. Olha um monte de coisa que tem ali. É que o progresso, né, gente, tem que acontecer. Se tá dentro da cidade, aí tem que recuar um pouquinho, que as pessoas querem, como diz, precisa de novos hospitais, novos postos de saúde, novas residências, porque de certa forma a população também cresce. Aí, como diz, é a luta da expansão comercial contra a natureza, né? Então recua-se a natureza e cresce a expansão comercial. É. Importante é que existe muita gente propagando o verde, não é? Isso é muito importante. O que não pode acabar é pessoas interessadas em plantar, porque a partir do momento que todo mundo perdeu interesse por plantar o verde, por alimentar os animais, as abelhas, aí pode dizer que a humanidade virou caso perdido, né? Mas enquanto isso não acontecer, tá bom. Acha um lugar para plantar. Não tem gente na cidade grande que planta até em cima da laje? Então, vamos plantar. Tem um espacinho aí, planta. Né? Vamos parar. Eu, ao meu ver, bom a gente até parar de brigar tanto por causa das pessoas que fazem a tal da expansão comercial, porque todo ser vivo merece viver, né? Se for só mato, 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 tudo mato, o ser humano fica impossibilitado de viver, porque né, só os índios que conseguem sobreviver. A gente não, a gente não foi criado para sobreviver sem nenhumas condições no mato, né? Como dizem. Então, vamos aprender a conviver, né, com a selva de concreto e aço e o asfalto, né? E vamos conviver. Vamos juntar a natureza e ajudar da melhor forma que a gente conseguir, beleza? Se você tem um quadradinho na tua casa aí que dá para você plantar uma árvore frutífera, outra que de repente ela serve para te alimentar e alimenta milhões e milhões de micro-organismos, né? Que os que sobrevivem aí na raiz dela, né? Em troca de benefícios uns com os outros, micro-organismo ajuda a planta a crescer e a planta
fornece aí para o micro-organismo aí as coisinhas que eles necessitam. Vem as abelhas, né, por cima e coletam o néctar, elas coletam a resina, coletam o pólen, vai saber mais, né? Coletam algumas outras coisas, as abelhas, os marimbondas, as libélulas e tantos outros, né? As borboletinhas também, que vem, põe os ovinhos aí, vira lagarta e se alimentam. É assim que vivemos, gente, em comunhão. Deus fez o mundo e colocou o ser carnívoro e herbívoro. Então, e nós que somos os carnívoros, e nós dependemos de um teto para a gente viver, não é? Dependemos do asfalto para a gente andar. Então, mudar um pouquinho a concepção. É, nem tudo tem que ser só mato, mas vamos cuidar sim. Aonde puder plantar, se você tiver uma calçada e você tiver condições de plantar ali três, quatro árvores, faça isso, não plante uma só, não. Porque vocês veem como é que é, né? O que segura a enxurrada é a raiz forte, várias raízes, entendeu? Ela cria galeria lá embaixo que é para a água circular. Agora tu taca só o barrão ali e concreto em tudo, é óbvio que daí a água não vai ter por onde tá passando embaixo, que tu tampou, não tem como circular. Né? Virou uma pedra só, aí a água vai estar passando por cima e acontecendo o que acontece. Entre outros fatores, né? Não vamos nem falar da lixaiada que é jogada. Então, era só isso. Eu vim mostrar só o cipó-uva e falar para vocês que começou a florada do cipó-uva e que as jataizinhas, ó, já estão se alimentando. Beleza? Em breve, sementes novinhas de cipó-uva. Ó, já tá aí chegando aí, ó. Beleza, gente? Um abraço, fiquem com Deus. Por enquanto é só. Vamos ter a consciência verde aí. Mas sem criticar os construtores, sem criticar as pessoas que constroem também. Dá ideia para eles de construir e ao mesmo tempo pôr ali umas quatro, cinco árvores. Beleza? No lugar. Planta na laje, igual faz o povo aí da cidade grande. Eu acho louvável, lindo mesmo. Abraço. Se bem que eu prefiro, ó. O que é que eu prefiro? Verde, óbvio, sempre o verde, a natureza.